frente, começando mostrando o drone aí, com um setup bem simplificado possível. E se você não se inscreveu ainda no canal, pô, tiver aparecendo um íconezinho assim em vermelho aí embaixo do seu vídeo, clica lá, cara. Inscreve-se no canal. Assim que eu mandar um vídeo no ar, você vai ser um dos primeiros a ver. E indiretamente você ajuda nós também. Bom, isso aqui é uma máquina da TBS, né, com a eletrônica mais simples possível, que é a DJI E300, com NASA Lite e um TX de 500 mW. Nosso voo vai ser lá embaixo, ó, lá naquela pracinha, no canto esquerdo lá. Repare que aqui eu estou mais ou menos uns 60 metros de altura. Embaixo não tem carro, não tem pessoas, por conta mesmo de a prefeitura aqui do município de Barueri fecha essa área todinha e deixa para área de lazer. E aí sempre fica cheio de gente aqui, né? Então nunca dá para fazer um voo aqui. Porém, hoje tem uma particularidade. Deu um chuvão bravo aqui em São Paulo. Eu aproveitei e vim correndo aqui para poder fazer esse voo aqui. Eu tinha certeza que não ia encontrar ninguém aqui. Ou pelo menos nesses primeiros minutos aqui que eu tô fazendo voo. Olha que eu tô chegando aqui. Olha só como o drone tá chegando muito forte, tá vendo? Bacana mesmo, olha só. Aí, show. Aqui é o seguinte. Esse voo eu vou demonstrar várias etapas. Ou seja, tentar mostrar as altitudes, a diferença de altitude e de obstáculo, né, não? Ou seja, lá em cima você voa livre, sem obstáculo nenhum, né, não? E à medida que você vai descendo, vai aumentando os obstáculos. Você pode observar aqui agora que ainda eu não tenho obstáculo, tá vendo? Eu estou voando em cima do ponto maior que é aqui, que é essas pétalas aqui de lâmpada, né? Que eu vou passar a beira numa aqui, você vai entender o que está acontecendo. A altura que eu estou voando, ó. Eu mantei cravada essa altura, que é essa aqui, ó. Passei, tá vendo? Não tem nada além disso daí. O mais alto que tem aqui nessa praça é essas pétalas, tá vendo? Observa mesmo. Isso é uma questão de observação. Você observa que esse é o ponto maior. Então, esse sendo um ponto maior, não tem obstáculo, ok? Eu estou livre para voar para qualquer lado, sem obstáculo nenhum. Olha só. Então, esse é o intuito desse vídeo, tá vendo? Puxa, só passei lambendo. Então, o intuito desse vídeo é você mostrar. Ou seja, se eu estiver numa altura onde o obstáculo maior está abaixo de mim, eu fico livre, eu vou para lá, para lá, não bate em nada, entendeu? E à medida que eu vou descendo, essa quantidade de obstáculo com diversos tipos de tamanho, ela vai aumentando. Ou seja, eu tenho ali 10 postes da altura dessas pétalas, aí tenho agora mais umas 10 árvores um pouquinho mais baixo. Então passa a ser 10 postes alto mais 10 árvores. E se eu for baixando, eu tenho mais umas 10 árvores mais baixas ainda. Eu tenho 10 árvores baixas, mais 10 média e mais 10 postes. Ou seja, vai aumentando a quantidade de obstáculo. Agora você pode ver que eu estou meio poste mais ou menos e na cúpula, né, dessas árvores aqui, ó, tá vendo? Na lateral dela mais ou menos. Então agora eu tenho essas árvores de obstáculo e o poste. Porém, lá embaixo pode ver, lá embaixo está livre, ó, tá vendo? Olha só que bacana. É um compreendimento mais ou menos para você ter noção de qual parâmetro que a gente usa para poder voar livre, né? Vamos descer mais um pouquinho aqui, vamos buscar mais uns obstáculos, ó. Agora tem os postes, aqueles pinheiros, aqueles coqueiros, né? E agora mais algumas árvores, mas ainda você pode ver que ainda tem boa parte tá lá para baixo ainda, ó. Olha só, tá vendo? Estou passando por cima aqui, ó. Olha, é esse coqueirinho aqui e algumas coisas que são de obstáculo, né? Vamos descendo, à medida que nós vamos voando, vamos descendo mais ainda para mostrar para vocês que vai aumentando a quantidade de obstáculo. E à medida que eu for descendo também, eu vou dando uma aceleradinha no meu drone aqui para ficar mais emocionante também, tá? Eu vou deixar um finalzinho legal lá. Aí, então agora aqui é o seguinte, ó, você vê que a altura já diminuiu bastante, a quantidade de obstáculo aumentou demais, né? Você vê aí, ó, mesmo assim ainda tem alguns lá para baixo, ó. Agora vamos descer um pouquinho mais, né? Vamos buscar uma altura um pouquinho mais, vamos controlando sempre isso, ó. Pronto, agora você vê que já tem aqueles coqueirinhos que eu tinha passado aí, ó. Já passa a ser um obstáculo, tá vendo ali, ó? Já não tem como eu passar por cima deles, ó. Já estão meio do lado aí, viu, passando. Então, já é mais uns obstáculos. Olha que interessante, eu vou, tá vendo? Agora, vou buscar uma altura um pouquinho menor para aumentar mais ainda, olha só. Chegando na rua aqui, tudo deserto, é muito bacana, hein, cara? Eu tô voando aqui, meus amigos estão ali. Qualquer coisa, eles vão subir aí. Olha, eu vou descendo mais aqui, olha, agora preste atenção que praticamente tudo já virou obstáculo, ó, com exceção dos bancos, eu estou passando por cima ainda, tá vendo? Tudo virou obstáculo, ó. Olha só, é interessante, né, a percepção, né? Lá de cima não tinha nada e agora, né, já passou a ter vários obstáculos, olha só. Ó. Enquanto você estiver andando no corredor, tranquilo, mano. Então agora vamos descer um pouquinho mais, vamos chegar numa estatura humana, né? Vamos descer lá, ó, vamos buscar a estatura humana. Pronto, agora já passou a ter mais obstáculo ainda, mas mesmo assim ainda livra algumas coisas, né? Ó, passo por aqui, livro o banco, ó, tô na altura um pouquinho acima do banco, né? Na estatura humana. Tá muito bacana de curtir, olha só.
importante você manter sempre isso, voando e prestando atenção na altura, sabe? Isso é fundamental no vídeo, cara, num voo, pra você se sentir confortável, isso é fundamental, cara, pra não ficar aquela loucura, desce, sobe, bate, sobe, sabe aquela loucura, aqueles vídeos instáveis? Então, aí você procurando entender a altura, brigando constantemente com o dedo, aí, ó, olha só, vou fazer um zigue-zague aqui, que bacana, ó, tentando manter a altura, que é muito difícil, não, olha só, é muito show, cara, olha, já cheguei um pouquinho próximo do chão, não é mesmo? Então, à medida que você for voando, toreando sempre, mantendo sempre a altura, cara, brigando sempre, pra você nunca subir e nunca descer, pra você ficar onde você quer. Olha os coqueirinhos agora, como já tá aqui do meu lado, né? Show de bola, cara, show, olha lá. As ervinhas que eu tava passando acima, agora já estão tudo abaixo, olha o banco, tá ali. Agora vamos buscar uma altura mais baixa ainda, né? Aí vamos buscar aqui nessa da curvinha aqui, vamos lá, agora sim, ó. Vamos trabalhar na casa de 50 centímetros, olha aí o banco passando, a altura do bichinho aí. Agora a velocidade, cara, agora eu vou empregar um pouquinho de velocidade pra dar mais emoção no vídeo aí, ó. Vamos lá, vamos lá. Vamos acelerar o bichinho aí, reparou que é, ó, a sombra do bichão aí. Reparou que agora tudo é obstáculo, os bancos já passam a ser obstáculo, passa pertinho de mim na altura do joelho, ó. Uau, nossa senhora, vamos lá, vamos buscar. A emoção agora tá flor da pele, cara. Lembrando bem que tudo agora é obstáculo, o voo fica bem drenado agora. Vamos pôr uma velocidade maior, isso, vamos brincar agora, que agora ficou adrenalina. Adrenalina pura, olha. Eu tô acelerando por conta de ter confiança que não tem ninguém aqui. Tem um amigo que vai avisar se aparecer alguém por aventura, né? Então eu fico à vontade, ó. Acelerar o tempo todo aqui. Agora tem que subir, senão eu pego o banco. Opa! Subi e desci novamente. Ah, show de bola! Agora que fica bacana o voo, olha só. Nossa, flui bacana. O banco aqui passando, vamos descer novamente. Vamos lá, raspando o chão. Muito 10, cara. Olha só que o visual impressionante, cara. Tudo passa maravilhoso. Olha só os banquinhos. Uhul! Que delícia, cara. Vamos pular esse banco aí. Opa, pula. Desce, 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 desce. Nossa senhora, peguei um pouquinho o galho. Vamos lá, vamos parar não. Vamos parar. O drone tá voando, vai. Tá voando, tá voando. Vamos lá. Show de bola, cara. Parece que deu um pouquinho de avaria nele. Mas vamos lá, vamos finalizar esse vídeo aqui em cima de mim. Cadê eu lá? Cadê eu lá? Ali, ali, ali. Vamos lá, vou fazer uma coisa doida, hein, cara. Vou chegar frenando que nem doido em cima de mim. Vamos lá. Chega, frenei. É isso aí, galera. Espero que tenha gostado aí. Mais um videozinho meio que tutorial.